gente, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui para fazer ovelhinhas. Então, nós vamos fazer várias ovelhinhas e elas vão com molde. O molde estará abaixo do vídeo. Você clica ali onde está escrito link do molde, na frente está escrito em azul. Você clica, você vai ser levado lá onde está todos os moldes das nossas ovelhinhas. Tá bom? Então, nós vamos começar explicando para você que ainda não tem experiência, né, com EVA. Aqueles que já sabem, então, inutiliza isso, tá? Então, olha, nós vamos ensinar você a riscar aqui. Então, ó, você vai pegar um palitinho. Eu tô usando palitinho de churrasco. Você pode usar outros materiais. Então, olha, você vai colocar deitadinho o palito, não em pé. Se você colocar ele em pé, ele vai rasgar o seu EVA. Então você vai fazer assim, ó, e vai contornar, tá vendo? Olha aqui. Você contorna o molde, você vai ter legalzinho o molde riscado. Se você quiser riscar com lápis, eu não aconselho, porque fica marcado, né? Então, olha, nós vamos começar usando. Eu estou usando aqui um giz pastel oleoso. Então, eu vou colocar aqui. Vou colocar um papelzinho embaixo para não riscar aqui o paninho da mesa, né? E vou começar a fazer um contorno nessa ovelhinha. Então, olha. Eu vou fazer um contorno com o giz pastel marrom. Então, a gente sempre utiliza uma corzinha um pouquinho mais escura do que o nosso EVA, tá bom? Vou usar o próprio EVA, olha, um pedacinho de EVA, para poder eu esfumaçar. Às vezes eu uso o dedo, né? Mas que machuca o dedo da gente. Então, ó, vou esfumaçar. Daí, vamos dizer que você queira fazer aqui o rostinho, mas você não sabe fazer a mão livre. Então, nós vamos pegar o moldezinho, olha, da ovelhinha. Vamos recortar bem certinho. Você tem que ter uma tesourinha assim, ó, de pontinha fina, para poder trabalhar com EVA. Até para cortar certos moldezinhos que são pequenos, ele vale a pena. Então, ó, vamos recortar o moldezinho. Vamos fazer uma espécie de molde vazado, ó. Daí você vai cortar o outro olhinho, vai contornar assim o narizinho e a boca. Você vai colocar aqui e daí é só você pintar. Então fica bem simples mesmo de você fazer. Olha só, eu vou riscar aqui só para você ver como é que é feito. Então olha. Você tirou, tá ali riscado o olhinho da sua ovelha. Certo? Então você pode fazer ele todo assim, todo dessa forma. Então eu vou fazer o contorno também nos pezinhos. Então, ó, vamos fazer o contorno em toda a nossa ovelha, tá? Aqui são as orelhinhas dela, que eu vou fazer também um contornozinho em volta. Agora nós vamos passar para a partinha do corpo. O corpinho eu optei em fazer com azul. Então, para dar um toquezinho diferente na nossa ovelha, eu vou contornar com azul. O cabelinho também eu vou contornar.
e o rabinho dela. Então, olha, aqui eu fiz o molde vazado e usei aqui na minha ovelhinha, tá? Então, nós temos já prontinho o rostinho. Eu vou passar também um coradinho aqui, ó, com giz pastel mesmo. Se você tiver a maquiagem, né, o blush, você passa. Então, agora nós vamos fazer a montagem da nossa ovelha. Então, vamos lá. Vou usar a cola de silicone, tá? Vamos usar a colinha que fica fácil, né, de montar. Que se você errar, essa cola você pode tirar ela do lugar, tá? Então, vamos lá. Temos que deixar secar, que a colinha de silicone ela demora um pouquinho mais, tá? Ela facilita que você pode tirar do local, né? Agora ela tem que aguardar um pouquinho a secagem. Eu vou aproveitar, gente, e vou fazer o risquinho aqui, ó, do pezinho. Podia ter feito isso antes até, tá? Você pode fazer antes.
agora nós vamos vir, vamos completar aqui com a nossa canetinha, tá? Isso aqui tudo você pode fazer o molde vazado, né? Você pode fazer, vir fazer o molde vazado. Que tem no moldezinho, tudo isso. E vir e fazer. Então, ó, tá quase pronta a nossa ovelhinha. Olha que belezinha. Agora nós vamos fazer a ovelhinha deitada. Então, nós vamos usar o mesmo processo que a outra ovelhinha. Vamos fazer. Vou colocar aqui o papel. Vamos fazer aqui o contornozinho. Vamos fazer o contorno no rosto. Aqui as perninhas, né? Que ela é deitadinha e tá até as perninhas assim. Aqui é a mesma coisa, olha. Coloca aqui o rostinho dela, fez o molde vazado e vamos fazer aqui o nariz. Tá? Aí completo aqui, ó. Vamos passar um coradinho nessa ovelha. Agora nós vamos pintar aqui o pezinho da nossa ovelha. Então, olha, vou fazer aqui. Ele vai no molde. Se você quiser recortar, né? Recortar o pezinho aqui, tá vendo? Olha, olha só. Se você quiser recortar aqui, colocar e pintar no local certinho, você faz tipo molde vazado. Então, ó, aqui. E aqui nós vamos pegar, ó, tem já uma curvinha aqui, você vai até ali. Ele é de ladinho. Vamos arrumar direitinho e vamos passar a tinta, né? Passar a tintinha assim, ó. E vamos passar. Isso aqui é caneta de tinta permanente, tá? Então, ó, vamos fazer isso e vamos fazer isso aqui. E agora nós vamos montar nossa ovelha. Agora vamos montar nossa ovelha. Então, vamos passar uma cola. Cabelinho. Vamos colar o rabinho.
as orelhinhas. Ó, você tá vendo que eu tô colando tudo na parte da frente, né? Não tô colando. Aqui é bem coladinho com o rosto, olha. Bem grudadinho no rosto. E a do lado. A do ladinho, quer ver? Nós vamos colocar bem aqui do lado, ó. Não vamos colocar aqui grudadinho, não. Colocar do lado aqui. Acho que eu tô exagerando na cola. Não pode exagerar, não. Senão depois cola tudo aí. Ó. A cola de silicone, ela demora um pouquinho mais, né, gente? Então nós temos que aguardar para secar. Então agora nós vamos colar as perninhas, olha. Essa perninha aqui é a perninha de trás dela. Então, ó, vou colar primeiro a da frente. Nós vamos pular aqui, ó, um gominho, né? Um gominho e meio, porque tá o rostinho dela ali. Vamos passar uma colinha aqui. E vamos colocar aqui, ó. Fique, ela tá deitada, não pode esquecer. Então tem que ficar, olha, a patinha dela tem que ficar bem aqui no bem coladinho, ó, grudadinho aqui, tá? Vamos colar. Essa aqui vai ser como se fosse a patinha do lado. Então ela vai estar encolhidinha lá atrás, né? O pezinho, vamos dizer que esteja lá atrás. Então ele não vai aparecer. Então vamos fazer dessa forma assim, ó. Pra fingir que tá lá atrás, você tá vendo? Parece que tá lá. E essa aqui, nós vamos colar agora essa partinha aqui. Então, olha como é que ela vai ficar. Nós vamos pegar aqui atrás, ó. E vamos juntar. Opa! Vamos juntar essa partinha aqui, ó. Nós vamos juntar aqui no pelo, tá? E olha quanto eu pulei aqui de trás aqui do rabinho dela. Um gominho só. Pode até pôr aqui. Um pouquinho mais pra cá. Que é a patinha de trás mesmo dela. Junta bem pertinho aqui, ó, do corpo. E aqui é bem pertinho do corpo também. Porque ela tá deitada, né, gente? Tá? Então, é isso aí. Olha só como é que tá ficando. Nossa ovelhinha. Uma tá em pé e uma tá deitadinha. Agora eu vou usar a tinta para artesanato branca e vou fazer uma iluminaçãozinha aqui nos olhinhos dela. Ó. Peguei aqui o palitinho de churrasco mesmo. Vamos fazer aqui uma iluminaçãozinha para ficar mais bonito. Então, gente, agora eu termino aqui o meu artesanato, né? As nossas ovelhinhas. Não esquece de se inscrever no nosso canal. Clica ali no sininho. Uma vez que você clica ali, você recebe todas as nossas novidades. Então, fiquem com Deus. Um beijão para todo mundo. E até a próxima, se Deus assim nos permitir. Tchau!